Vou falar um pouquinho da escala menor melódica. Oi, eu sou Daniel Sherman e este é o Guitarra para Todos de hoje. E aí, gente, beleza? Bom domingo a todos. É o seguinte, escala menor melódica. Quase que não sai. A aplicação dela, que muita gente tem dúvida. Muita gente consegue pensar muito bem na escala menor harmônica, mas na menor melódica fica mais difícil de entender. Mas se eu pensar em trítono, eu já posso, digamos assim, ter pelo menos um ponto de partida para a escala menor melódica. Entendam que isso aqui é só uma dica antes que venham aqueles que queiram falar que eu estou ensinando um monte de coisa errada, que não tem fundamento, não sei o que mais. É uma das dicas que eu costumo dar sobre o uso da menor melódica. Então, o trítono. Então, se eu pego sol com sétima, é um acorde. Esse acorde ele contém as notas sol, si, ré e fá. A distância entre a nota si e fá gera exatamente o que eu chamo de trítono, tá? Que gera uma tensão. Ok? Então, quando a gente toca essas duas notas, a gente percebe essa tensão. Percebam que é um som meio estranho, né? Digamos assim. E aí é o seguinte: eu posso pensar para esse acorde na própria escala de dó, né? Por exemplo, porque a escala de dó contém essas duas notas, ó: dó, ré, mi, fá, sol, lá e si. Então, no momento que eu estou fazendo improviso, ou criando uma melodia, ou fazendo arranjo e tal, eu posso pensar na escala de dó para aplicar sobre o sol com sétima. Mas eu quero uma sonoridade diferente. Aí é que entra a menor melódica aqui na jogada. Por quê? Eu tenho em uma das menores melódicas, que estão espalhadas por aí, exatamente esse trítono, que é as notas si e fá. Então, o exemplo aqui vai ser em lá bemol menor melódico. Então, menor melódico. Tá legal? E aí, né, menor melódica, escala, né? As notas que vão compor essa escala vai ser lá bemol, si bemol, dó bemol, que é a nota si, ré bemol, mi bemol, fá e sol. Perceba aqui, ó, as notas si e fá gerou para mim o trítono. Olha que beleza. Então, as outras notas que estão ao redor dessas duas podem funcionar como tensões disponíveis. Por exemplo, um bichinho aqui. Se eu acrescento um Mi bemol, no caso, vai ser como se eu estivesse tocando um Sol com sétima e 13 bemol. Então, 13 bemol é igual ao Mi bemol, digamos assim, né? Perceba aqui, ó. Vamos ver aqui no braço. Ó, Sol com sétima e com 13. Ó, o 13 aqui, que é o Mi bemol. Tá aqui, ó. Já achei uma aplicação, digamos, além do si e do fá para usar a menor melódica de lá bemol. Então perceba a sonoridade, como vai ficar aqui, tanto usando a escala de dó para o sol com sétima, que contém exatamente esse trítono, como usando a escala de lá bemol menor melódica, que contém o mesmo trítono. Então vamos lá, escala de dó. Ó, sol, fá, mi, ré, dó, si, lá, sol, sol. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, fá, si, fá, si, fá, si, dó, ré, lá, perdão, dó, si, lá, sol, fá, mi, fá, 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 sol. Escala de lá bemol menor melódica. Sol, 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 lá bemol, sol, sol, fá, tararerará, mi bemol, ré bemol, si. Perdão, né? Dó bemol, si bemol, lá bemol, sol, sol. Então, olha o trítono. Fá, si, fá, si. As notas do sol com sétima estão aqui. Agora eu vou acrescentar um Sol, Mi bemol, Si. Vou acrescentar um próprio Lá bemol. E agora com a escala de Dó, por exemplo. A escala agora de Lá bemol melódico. Eu vou ter Si, Dó sustenido ou Ré bemol, Mi bemol, Fá. Dó.
Lá bemol menor melódico. Perceberam que eu consigo, né, extrair sonoridades diferentes, digamos assim, usando esse pensamento de trítono. Então tudo que tem trítono sempre vai ter uma escala menor melódica correspondente a esse trítono, digamos assim, né? É apenas uma dica, né? Vocês precisam estudar muito mais coisas de harmonia, mas eu queria deixar essa contribuição aqui, né? Até porque tem, às vezes o pessoal acha que eu só fico enrolando, sei lá, né? Falando de assuntos mais facinhos, né? E não falo de assuntos muito complexos, mas nem foi por isso que eu resolvi fazer esse vídeo. É porque eu gosto desse assunto, né? Eu curto pra caramba. É um estudo matemático da música, né? E a aplicação dele me interessa bastante. É um negócio que eu curto muito e por isso que eu quis falar da menor melódica. E todo mundo tem dúvida, né? Enfim, dá pra falar de campo harmônico, dá pra falar de clichês com as tríades, é um monte de coisa. Mas eu quis dar apenas essa ideia aqui pra vocês, beleza? Um abraço e bom domingo pra vocês.